Pode ser um bom Shen, velho. Eles ficavam jogando de Shen, Camille, e aí, tipo, e era é Janna rotando com eles, e com uma Zeri chegando do nada. Gente, eu vou ali assoar o nariz e já volto, tá? Na hora quer banir Shen no lugar do Zed, então? Pode ser. Eu prefiro Shen do que Zed, mas pode ter alguma também. Outra coisa. Mano, falar pra tu que eu acho que eu posso jogar de rata aqui, mano. Se eu fechar 3 inter, é free win, pô. Não é ruim. Não é ruim. Vai ser pena, rata, pega caso, porque, tipo, se for o EZ bot lá, sabe? Não, acho que aqui é muito. Se não banirem, aqui é muito rato. Aqui é muito rato. Pode ser. Você vai ter uma front lane boa, porque ou eu vou de vôlei ou é melhor que vai. É, e tipo, só a Camille chega em mim, o EZ não vai me dar pressão de kill bot se for EZ bot. Baneira Warner, quer que eu pegue o Kong, Amarok? Eu vou baitar eles. Pega a Twitch aqui, não? Agora? Pega o Kong, quebra o flex do... deixa o Lucian flex ainda. Ainda tem o Vlad ainda também, mano, pro mid e o Lucian bot. Tá, né? É, pode sim. Pode deixar o Lucian bot, que eu, é meio eu joguei bar, bastante parte de Lucian, só assim. Voltei. Safe. É, Felipe. Ele vai de Lilian mesmo. Eu era o Adrien. Lilian. Oh, falta um dano mágico aqui, né? Então, eu tô pensando, Tiger, ou jogo de Twitch, ou pega Vlad pro Chumas, talvez. Eu não gosto muito de Vlad, porque vocês estão flex entre mid e ADC, né? Aham. É. Isso, eu ia de Twitch aqui. E o Lucian pode ir pros dois, né? Pode. Pô, se fosse no mid, eu particularmente prefiro o Orianna aqui do que Vlad. Mas o Orianna tá banido. Ah, baniram, né? Já pré-seleciona a Twitch aí, Horas. Já pré-seleciona a Twitch. Qualquer coisa, é só apertar o botão. Tem outro boneco em mente aqui? Não, né? Ah, acho que é Twitch mesmo. Vamos ficar full AD, né? Mas acho que ninguém vai abrir. Não, o Twitch é AP. Mas o Twitch é AP dando... É, físico, é verdadeiro. Dando é verdadeiro, aí, né? É full verdadeiro. É. Pode ser, então. Mas aí a Twitch não, é DC, não, né? Não. É, a DC é a Twitch. Ok. Pô, aqui eu não posso ir de manopla, não. Aqui eu vou de Ruptor Semblante, né? É, Gragas mid, né? É, first. Acho que de first é Ruptor, não? Não, Ruptor Semblante depois. Pode ser. Muito AP do outro lado. Vou desmutar, tá? Uhum. Tá bom. Desmutei também. Eu vou até de Runa Verde, né? Eu acho que eu sou a única front, de fato, né? Pensando se eu vou de fantasma ou não, velho. Fantasma ou exausto? Porque não tem muita gente. Quem que é o exausto ali? Se pá. Se você que. É, exausto acho que a gente não muda nada, não, dog. Sendo bem honesto. Acho que exausto não vai mudar nada nesse jogo aqui. Ah, vou. Vai com o EZ Kalec, me. Vou de Gnight, foda-se. Ah, pode ser pra Lilia, né? Ela só dá o soninho lá e sai correndo. É mais questão de tirar a velocidade de movimento dela no início mesmo. É, esse pro player de AG é bom. Tô mais você, bora. Vai precisar rotacionar um pouquinho, tá, Igor? Eu? Sim. Tá bom. Ih, começou já, que é isso? Começou mesmo? Eu vou tentar não dar pressão pra ela aqui no... Tem o full press mid, tá? Tá. Vai pegando info aí do path dele. Vou fazer dois campos e vou estourar a flor de gente. Ela não foi nas galinhas ainda. Começou o blue, se pá. Não, começou. Tá a galinha. A gente invade ela no blue? Invade. Ela não tem visão ali, ela vai ter visão no blue, só. Pode querer fazer trick side, inclusive. Como eu dei o Camille, velho. Posso entrar aqui? Pode. Vou pegar a cura aqui, tá aí. Tô sem smite, mas entrei. 12 segundos. Você acha que a gente ganha a troca deles? Não tem visão, tá? Eu acho que não, porque aí eu entendo os spells, né? Então... Meu boneco, eu tô com item de ataque speed. Então. Só ficar de boa. Acho que ela vai roubar assim. O teu, não? Não, ela fogou pra cima, pô. Não tem como ela ir pra lá, não. Quer que eu pegue visão do teu pega blue? Pega a pressão mid aí e bora pro Aronga. Que eu tô com pressão aqui no bot, tá? Tá de boa. Ah, ela não foi pro teu blue, sei.
Cuidado aí, ô Laposa. Tá. Bem baixo. Vou pegar a visão dela, tá? Tá lá na... Tá lá embaixo. Tô indo base, tá? Porque aqui a gente tinha que abusar mais daquela jungle ali, sabia, Chungus? Sim, mano. Aquilo ali era o Braga bronco, tá bem na merda aqui. Tô 5. Lilia mid. Eu tô indo reto mid, tá? Tá. Eu posso baitar aqui, então. Pode ir baitando aí, eu tô chegando também. Tô aqui. Baitou muito dano. Tô colando. Tá bom. É bom. Mata ali, Brock? Ali tá bem longe atrás. Acho que não. A vizinha desse. Meu like. Já ele tá sem vida aqui, Amarok. Tem ult já. Oh, flash. No bot ali pra não. Flash. Fechei dois, bota, né? Mano. Posso rotacionar mais agora flash também. Não consigo fazer play aqui. Okay, ele tá boa. Sem vida. Ele não tá sem vida aqui, eu tenho ult. Tá na torre? Te ganha esse aqui? Ganha, né? Acho que ganha. Você mata ela? Ok. Vai. Jogou bem. Que traga isso? Essa aqui no bot. Eu tenho o heal ainda, tá? Meio de flash. Pois é, eu vou ter que só dar B, não, já. Pô, oh, Lilia tá aí pra cima, tá, guys? Tá, de boa. Tá, vou saindo pela coisa. Puxa, mas gastaram comigo? Gastaram todos os spells aqui em cima, né? Ok. Menos o EZ flechou, acho que não, né? Cuidado, Lilia. Acho que eu morri, hein? Eu tô indo aí, mas acho que não chega a tempo, né? É. Ela chegou a flechar, Merak? Flechou, tô. Tem que ter cuidado com essa tua pressão no mid aí, que ela vai ficar cobrando o Chumas. É, eu só vou tomar agora. Eu quero ir nesse blue aqui. Tu consegue ir direto puxando mid pra gente ir lá? Sim, eu consigo pressionar no bot. Eu consigo pressionar no bot. Tá, é importante aqui agora. Vou pegar a visão aqui do blue side deles. Acho que eu tô aqui também, tá? O Twitch puxou ali. Eles ouviram já, viu? O bot, Yumi tá ali. Já vou entrar aqui. Eles trocaram já, hein, Chumas? Ah, vou ir lá, top. Você não tá com a gente meio que trocou também, né? Quanto tempo tua ult, Laposa? 4. 4? Então continua aí, a gente mata esse cara agora. Puta na torre quando tiver. Ele foi muito. Eu acho que eles estão em 5 aí, família. Eu acho que. Tem ult, tá? Só recua. Eles estão literalmente em 5. O Grongo tá aí também. Tá de boa, eles não vêm aqui não, eu acho. O AD dragão. E o meu ult, tá? Guys, Arauto? É, né? Dragão está lá pra cima. Dragãozinho do fogo, quer um? Quer Arauto mesmo? Arauto, já tô aqui. O Lilia tá aqui também. Ô, oh, dá pra ir, mano. E o Yumi tá sem ult. E o Yumi tá sem ult. Vai pra cima, pra cima. Vai ter que entrar ali. Deus. Caiu, vou. Deus. Bate nele. Tô frito. Mano. Chegou o Grago por trás, velho. Ah, o Taka caiu, velho. Ai, Deus, eu caí, mano. Foi nosso, garantiu, é menor. Caraca. Ah, não voltou não, Taka? Achei que tinha voltado. É, pensei que tinha voltado, depois a gente foi pra cima. Também pensei. Está de boa, consegui pegar o Arauto, pelo menos. Quer tentar a luta? Bom, a gente luta no outro, Ney? Né? Voltou? Acho que dá pra tentar, tá? Eu vou ter ult, todo mundo vai ter tudo. É, eu corta pelo mid, a gente tem Arauto mid, leva mid. Tá, então eu give esse bot, então? Nossa. Senhora. Jana, tá, como é que você tá? Nossa, que foi. Não voltou, Taigan? Tá fechando as coisas aqui. Taigan, Taigan. Eu vou arrotar aqui e a gente joga pro bot. Nossa, do nada o 999 de MS veio. Será que eu vou ficar ferrado aqui? Né? Alô? Alô? Alô, tu pode voltar mid, Chuma, esse pá, tá? Pra clicar lá. Nossa, meu pé caiu do nada. Voltou? Você voltou? Voltei, normal agora. A gente leva aqui, cuidado top, tá? Eles vão estar tudo pra ir. Eu tô aqui. Ah, Yomi tá aqui embaixo, morreu. Meu Deus, tô. Não ia dar tempo. Não vai fazer muita coisa. Só tomei muito dano do cara, que isso? 6-0. É, ele tá com a Yomi. Tá. Ele tá forte também. Deram defender. Meu Deus, que susto. Desculpa interromper esse vídeo, mas por que você não deixa aquele like aí pra ajudar nós? Deixar like e comentar, principalmente no meio do vídeo, ajuda demais. Desculpa ter interrompido, pode voltar pro vídeo. É nóis. Boa. Joga isso aqui, né? A gente tem um rato ainda, né? A gente tem rato, calma. Você morreu aí? Quase morri. Eu tô aqui no top, mano. E o homem tá com bot no Gragas ainda. Eu coloquei.
Nossa, a vida de todo mundo. Não morreu ninguém, mano. Tá bom. Todo mundo é muito louco aqui, velho. Yumi tá com Gragas aqui embaixo. Dá pra ter mais aqui, será? Tipaque? Não, não, acho que não. Rapaz. Não vale a pena, não tem barricada? Não, é verdade. Tinha que ser vamos, pra... Tô indo bater contigo, Miroca. Miroca tá enorme, né? Ele não vai dar cara, não. Calma aí. O Gragas é o mais fortinho de lá por enquanto, guys. Gragas, né? Eles me matam fácil aqui, hein, dog. Ele pegou muita kill naquela luta do Arauto. Uhum. Vou jogar pra baixo aqui. Acho que a Camille tá aqui, hein, Miroca. Tá. Tô no cover. Tô descendo também. Bora, demora. É, dog, só morreu. Você sai, será? Sai. Puxa top, tá? A gente defende aqui? Não, né? Não, só aqui, velho. Vou dar B. Pior que a Camille tá subindo, né? Dou B e luta aí? Acho que nem vai ter luta lá. Boa, é só jogar pra farmar por enquanto mesmo. Tá. Eu não preciso de mais um item meio, velho. Aí eu dou bastante dano. Que é o quê? Coroa e... Abadão. Chegando, Lúcio. Uhum. Dash Runão, tu acha que tá bom? Tá muito forte. Tá. Tá bem broke. É, gente, é jogar pro terceiro item no Twitch. O Gold tá suave, pô. Ele só tô com um cara na frente. Que esse meu taro aqui? Eu morro? Nossa. Eu derrubo o taro. Tô descendo. Mas ele sempre sai low assim, mano. Que azar. Caraca, olha a vida dele. Então, já é a terceira vez, né? O Altman matou ali, pelo menos. Matou um. Nice chance. Boa. O Gragas tá sem flash, tá? Tá, vou ficar aqui. Eu vou perder top. Dá pra pegar aqui. Eles aqui, o... O Gragas liga sem flash. Os dois não tem flash. Vai na Yumi? Vai na Yumi. Boa, Drag. Mata a Yumi? Matou. Boa, matou. Não aqui ainda. Tô indo. Vou só defender o top aqui. Não pega, né? Ou pega. Pelo. Mas pegar aqui é bom. Nice. Ótimo. Tá de boa, guys. Eles não levaram mid e a gente conseguiu pegar recurso pro Chumas ainda. Tá ótimo. O Chumas tá bem forte, eu acho. É, tô forte. Olha esse mid, é melhor que tem como dar cover. Tô de boa. Se continuar aqui, eu consigo ir na wave. Vou fechar sem blind, fechar TP, tá? Tô indo mid aqui também. Nossa, aí tá. A Yumi morreu de mejar, isso foi muito importante pra gente. Guys, a gente igualou o Gold aqui. Sim, tá even, né? Ele só tem um pouquinho mais de mapa. Não, tá even também. No what the fuck, a gente tem um pouquinho mais de mapa, porque era o seu torre mid. Sim. Cara, será? É muito troll a gente que vai esse dragão? O que vocês acham? Eu acho que a gente só give, velho. A gente só give. É, porque o Twitola tá um pouquinho fraco. Aves. Mano, eu tô com dois itens na real, agora já dá pra eu jogar um dano. Maneiro, já, velho. Ah, então vamos. Então vamos. O foda é como que a gente vai jogar isso aqui, porque o Gragas tá pegando o flanco e tá dando IK, né, gente? Mas ele gastou ult já. Quer tentar startar e... E virar neles? Acho que é melhor a gente virando neles, não? Uhum. Start e vira neles. Eu tenho que tomar cuidado. O bot tá salve pra gente, não vai tomando tempo. Ó, a Camille tá pelo top, tá? Separada. Se eu encontrar a Brecht, posso ir? Pode. Só... Agora não. Ó, o Gragas. Camille. Até aqui. Voltando. Eu e o Chumas matamos baixo. Nice, Dragon. Drake. Tem Baron, mas eu acho que não vale a pena não. A menos que... Mano, mas derrete, hein, dog? Mas derrete, ó. Dá sim. Bora reto. Tem smite. Mas não tem smite? 4 segundos. Tem smite. Ah. Eles vão pokear muita gente, família. É não. Eu tenho o smite, tudo bem. Já harmônico já. É, Twitch, calma, puxar. Vou puxar com 2k. Ai, tudo bem. Nossa, barão. Bora, dá tempo? Aí. Nice. Boa, né? Tá bom.
pro Gragas. Aqui é o Flash, tá? Ela, pode. Boa, boa. Tá, ok. TP da Lilia. Eles têm mais gold, mano. Mas a gente tem bar, dá pra voltar esse gold, tranquilo. Eles vão pegar um mid nisso só. Tá, eu vou estar muito tanque na próxima luta, tá? Tá bom, tá bom. É, não sei se a gente vai conseguir aproveitar meu Baron, mas tá de boa. É, acho que foi mais, tipo assim, tirar deles pra não dar mais merda, tá ligado? Sim. Sim. Vai fazer qual item agora, Thay? Tá? Turíbulo é muito ruim pra tu? Fazer com a Flux, acho que é melhor. Mid top, tá? Tá. Tá, tá, tá. 4-1. Tem dois top, tem dois top. 4-1, bora 4-1. Cuidado que a gente tá sem o Twitch aqui. Vou entrar pra lá de jungle. Eu chego, tô chegando aí. Ó, o Gragas... Tem... Opa! Ah, Flash Lilia. Flash Lilia, boa. Flash Lilia. Peguei Flash ali, Lilia. Tá? Tá, foca o torre, foca o torre. Só não deixa eles passarem aqui, ó. Tô aqui. Boa, tô sem ult agora. Okay. Meu torre, tá aqui, tá eu. Chegamos, tamo chegando. Eu vou tá frio, vou tá frio. Olha, Lilia tá sem Flash. Tô frio aqui. Regastei o Gragas. Matei aqui todo mundo. Belo ult. Puxa top, não? Mantém um push, né? Mano, eu acho que tá bom. Eu vou puxar mid. E eu gastei meu flash nisso, mano. Mas limpou, né? Foi ótimo. Rotaciona mid. Dá pra levar mais um inib? Acho que não dá pra levar top, não. Vai acabar. Ele leva mid e sai, então. Mid e jungle baixo deles aqui. Tem blue side, eu acho. Pode ser. A gente aproveitou o baron até. Blue melhor. Foi ótimo o baron. Pega a safra também? Pega, né? Pega tudo. Pega o red e deixa pra mim ou chuma? Quer dizer, o... Pode pegar. Nice, time, boa. Cuidado, Twitch, que eles estão por aí, tá? Eles devem estar na nossa parte top da jungle. Ou, eu vou de gargolítico ou TP aqui pra vocês. Eu acho que tem tanque, hein? É, né? Não é. Então eu vou fazer full tanque, tá, time? Tá bom, faz. É. Não, okay. Não vou dar a cara aqui, não, hein, mano. Ó, o Gragas apareceu ali no blue. Tô quase. Mano, eu preciso de 100 de gold, velho. Pega aqui, ó. Tem grão. Okay. Os olhos. Os olhos. O Gragas tem flash agora, tá? Ah, então, ele vai querer dar esse flash em você, tá, Twitch? É. Tem que, eu sei. Enquanto você tiver coroa, tá de boa. Eu tenho que esperar a fight estourar primeiro, pra depois o rato entrar. Lilia com 4 pro bot, viu? Tá 4 pro bot. Dá pra afogar essa Camille, tá? Ela tá muito deep. Acho que ela tá troll ali, não? Não. Tem. Ela tem visão, não é possível. Tá pra virar os caras vindo nela, tá? Cuidado com ele. Dá um dano nela aqui. Tá de boa, tá só bom. Afogar o capo já tá bom. Dei muito dano nela, mano. Essa Lilia aqui. Pressão no mid. Falou, pra baixo tem Gragas, viu? Pra baixo tem Gragas. Ó, lembrando que a Yui tem Banshee encantada, tá? Twitch Zara, cuidado, tá? Ó, e esse Baron? Não, aí tem Aronguejo, mas... Tô indo base. Volta. Tá aqui, eu acho que vai consegue lutar aqui. Opa, eu tô frio, tô frio. Eu limpo todo mundo. Nice. Tô chegando. Boa, caralho. É, muito Baron, quente com isso aqui. Isso. Não tem. TP quando nascer, tá? Acho que só pra suar. Pô, não tava nessa luta, time, foi mal. Eu devia ter calado que eu tava abaixo. Que tava bot. Eu vou só eu botar... Quer fazer aqui? Quer fazer? O cara desceu, velho. Dá pra bater, só que precisa do Laposa, pô. Não, acho que não precisa, não. Precisa não, pô. Eles podem entrar aí, só querem roubar eles, sem jungle, pô. Esse é a linha, ah, é verdade, papo reto. Você pega a visão ali, não, Taiga? Ele só pode vir por um lugar, velho. É por aí mesmo, onde você tá. Puxar, mano. É por aí onde você tá, pô. Só pode vir pra ali por baixo. Não, já foi. Não, já foi. Não tá por cima, Eu ele tenho guivou, ele guivou. Ele guivou. Deram bem. Ok. Eu tenho os anos agora, então se eu tomar esse engage de novo, tá suave. Ó, eu tenho pressão no bot e vou deixar puxado, tá? Se quiser. Ah, esse é um minuto, tá? Tá, ok. A gente vai ter pressão no bot, a Camille não veio pra cá. Camille vai ter que descer pra esse bot. Mano, eu literalmente acho que eu ganho a fight solo com mais um item, tipo, muito, muito solo mesmo. É só continuar fazendo isso aí, Orochi. Deixa eles usarem tudo na gente e depois tu entra. Vou pegar a head aqui. Camille vai ter que dar bem vir aqui, viu? A Jana pega o blue lá, Otaga. Cara, eu não queria entrar ali não, velho. Cuidado. Não tá. Gragas bot.
Preciso de 200, 300 de gold, mano. Vai fechar o quê? Vou fechar e criar fendas, mano. Nossa, perfeito. Vida tá pra baixo. Alguém dropa uma visão do Baron? Minha visão tem 14 segundos. Eu queria trocar esse dragão pelo Baron ali. Pô, não é muito ruim, não? A Lilia tem TP ainda, tá? A gente pode querer fazer alguma play com isso. Tá. Eu pego visão. Tem mais. Ok, boa. Ó, tá entrando aqui, Gragas pra cima, Lilia tá embaixo. Esse Gragas, eu mato ele, mano. Não, pera aí, capitão. Ó, dá pra ele. Start. Vai nele. Pode startar. Ó, o Gragas tá sem dash. TP Lilia. Matei o Gragas. Nice. Boa. Tô full ainda. Eu tenho um sustain aqui. Peraí. Isso aí, 50-50 é troll, não? 50-50 é troll. Tirei a coroa da Lilia. Boa. Mas pode só parar aí. Curar aqui, tá? Matei, Ignite. Boa, dragão. Boa. Tô aqui. A gente tem smite. Tem muito dano. Você tem smite, ou Emerald? Tem smite. Tá, só fazer. Baron. Boa. O que é que ela pensou que ela ia fazer? Agora, que ela ia ultar e sair sem zona? Não, eu fui ultar pra curar vocês, né? Tipo, eu tava dando sustain. Na hora que eu ultei, ela flechou. Eu dei insta-R pra longe, ela não fez nada. Foi, tipo, totalmente sorte, mano. Não andei um pouco proposital, mas eu destruí a linha. Recal e push. Fala que foi proposital e já era. Mid bot. Vou trocar pro TP, tá? Cara, e a Akami aí, mano? Não, troca pro TP não, ficar de arrolitia mesmo. Acho que só ignora essa side do top aí, velho. Só clica nessa wave e mid bot. Ou mid top mesmo, continua assim. Faz mid top, qualquer coisa eu vou andando. Eu meto o Lugo aqui. Cuidado que a Akami tem tempo, tá? Ok. Eu tenho zonas ainda. Mas eu acho que a gente só não perde mais, sabe? Eu acho que nós só não perde mesmo, hein? Não, já vou indo. Ô, Emorok, fica aqui só fazendo curva. Ó, tá ali atrás, tá? Ali tá atrás, ali, ó. Ela destruiu o Wave, mano. Nada com a Gragas, tá? Ulti, não, perfeito, ulti homem. Deram Ignite em mim aqui. E vocês do clone, né? Eu acho que aqui é mid. Eu quero tá neles. Então a gente não vai conseguir... Lilia por trás. Ainda vai querer ficar puxando wave aqui, vê se fala. E o Gragas limpa, tá ligado? É, sim. Eu tô puxando aqui. Neles também. Tô com 3 catapas aqui, mano, então. Ela vai ficar na wave aqui, né? Eu tô com 2 catapas aqui. A gente chega naquele top do Laposa, tá suave. Eu vou ter 3 waves aqui. Buffei aqui mid. Aqui é top, uma coisa dive e ult com o vôlei, tá? Tá. Tem dragão aí. Okay. Eu posso matar todo mundo. E Baron também. Cuidado, vocês estão sem meu Twitch, cuidado aí, amigo. Eu sei, tô suave. Eu gostei mais ults aqui agora, hein? Ô, tem bot lá pra farmar, hein, mano. Acho que aqui volta, guys. Que volta. Papo reto, vamos aproveitar. Acho que dá pra ir. Acabou. Não, só acabou os dois buffs. Acabou os dois. Se a gente morrer aqui, é GG deles, bot. É. A gente levou side agora, a gente pode jogar mid bot e o Baron nasce primeiro que o dragão. Ok, né? Eu achei que era inimigo essa nuvem. Foi bom. Vem. Você quer pegar esse farm aqui, Chumas? É, tanto faz, mano. Pode ficar aqui também. Já tô quase full build já. Deixa eu só guardar a jungle dos caras aqui. Um pouco mais rápido agora, tá? 2 min. Mid bot puxando full aqui, velho. Só espera o Orochi sair da base e a gente... Você espera? Nossa. A gente espera. Ó, tão querendo dar engage mid. Ô, esse pode não, isso aqui, velho. Só tem uma catapa. Tem 2 bot ali já. Já tô lá, tem 2 bot, tá? Pô, não dá pena aquela ele aqui não? Não, a gente tá bot. Quer me dar speed? Dá speed. Cuidado, tá? Tem 3 aqui no top. No bot. Flechou ali. Tá bom. Ó, eles vão querer engajar aqui. Eu tô indo aí. Não chega atrasado. Não é tempo? O Twitch vai chegar fog, tá? O Twitch vai chegar fog. Ignite a Camille. Boa. Tem wave ainda. Ok. Ó, vou. Ó, Lilia. Tá sem flash, ela tá sem flash. Aí. Caralho, não morri, não sei como. Tem que sair aí? Vou só sair. Tenta sair, só tenta sair. Nossa, a cura do Taiga. Mata não, ai, pô. Não matei, velho. Só vaza. Você sai? Aqui vai ser GG deles, pá, velho. É. Não tem wave. Não tem wave. Calma, peraí, e aqueles minions ali? GG Mills? Não é GG. GG, GG. GG, meu Deus!
Toma, guerra! Milhão Deep, milhão Deep. Era tudo um plano, era rapaz. Era um plano. Baitão, os caras ali, pois bem. Pô, esse vídeo é meu, eu quero que vocês foram. Quem pegar meu vídeo, tá lascado. Nossa, que eu esse vídeo também. É meu. Aí. O cara querendo monopolizar vídeo. Olha esse cara. Eu vou ter que falar aqui, tá? Só pela fala do Laposa, também irei fazer vídeo. Não, eu não ia fazer o vídeo. Os caras com mais de 60 mil inscritos, pega 18k de visualização, não quer deixar uma esmola. Para os irmãozinhos. Cara, que. Mano, as catapas, tipo, as sonas, velho. Insano. Vou falar pra tu, tava difícil jogar onde eu tava vindo, o cara já dropava um arco nos peitos. Que a isso? Pink, né? Nossa, é, velho. Jogo 5v5 é complicado mesmo. Já reportou lá, Taga? Tá? Sim, deixa eu reportar aqui. Muito bueno, muito bueno. Muito obrigado por me lembrar, Laposa, porque senão eu iria esquecer todas as vezes. Conhece minhas crias. O meu colega de equipe dormiu, pode dar win lá. Como assim? Como você acha? Como assim? Como assim? Oxe. Guivara final, não. Vem jogar. Não, vamos com calma, vamos com calma. Eles têm que dar WO, não dá nada, que pode ser troll. Ela falou sim. Pô, pior que é o time do Aizen, pô. Pô, aqui era 4 PT, 4 vídeos, os caras vão estragar nosso conteúdo, é isso? Aí. Estragar nosso conteúdo mesmo? Pô, mas se a gente pegar 5. Se a gente pegar 5 pessoas do chat. E falar que foi o campeonato. E falar que é a final. A gente nunca vai saber, tá ligado? Ninguém do YouTube vai saber falar tudo. Não, a minha partida vai ser de Echo. Eu nunca fiquei positivo com Echo na vida. Espero que um dia me perdoem. Não, tá de boa, pô. Não, perdoado tá. Obrigado pelos RP, não, mas... Assim, se eu não tivesse ganhado o Edcore, ia ficar boladão. Pô, mas vocês não conseguem reportar lá? Acho que é melhor vocês reportarem, tá ligado? É. Só confirma. Já reportou, Toga? Reportei. É bom que eu vou dormir mais cedo. Mano, nosso conteúdo, véi. Pai. Então pode-se dizer que isso daqui foi a final antecipada? É, né? Eu acho que esses caras aí eram... Aqueles eram o melhor time que tinha. A gente fala que é a final, tá ligado? Pô, ganhamos! É. Assim, a gente ganhou, né? Literalmente. A real, eu vou botar todos os vídeos, foda-se. Mano. Quiser me dar strike, dê. É isso. Eu só gravei esse aqui. Vamos ver. É isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele like. Também considere se tornar membro. Me ajuda demais. Muito obrigado. Até a próxima.